aí, player, tudo beleza? Bem-vindos de volta a mais um vídeo. Onde deu pra ver que jogaremos Subsurf, primeira vez e talvez última, jogando Subsurf, né? Mas, enfim, né? Então, que é iluminação. Tá muita coisa. Tá, galera, calma. Vamos tentar lá dar um recorde aqui muito alto. Por quê? Porque assim, eu tô com uma skin de graça. Né? Game Meet. Eita. Ai, não. Cara, por que tá lagando? Ah, eu estou em Bound Base, galera. Não. Errou. Tchau, guardinha. Tá muito bem. Não é a primeira vez que eu tô jogando, né? Meet. Ah, que eu vou pegar o... Que errou. Tá completando pelo menos todas as coisas ali. E morreu, ó. Tá bom, ó. Aqui é a pro player de primeira. Errou. Acertou, na verdade. Comecei a player. Agora já Meet. Errou. Ih, babu. Errou, galera. Sabe aquela parte que o jogo começa a ficar mais rápido? Pra dificultar, porque eu não tô conseguindo inventar mais nada. E aí, eu consegui chegar, eu terminei o início, eu nem sabia. Errou. Agora eu terminei. Nada, vamos. Não. Tá, caça palavras. Não. Mentira, esse aquele bicho. Epa. Ai, galera, tô indo bem, né? O que é isso? É musgo ou grama que tá nessas coisas? É musgo ou grama? Musgo ou grama? Essa é a minha questão. Eu vou comprar uma trampa, comprar outra aqui. Eita. Isso. Não. E morreu. Ih, rapaz, salve. Não tenho. Meu dinheiro. Eu quero personalizar a minha esquina. Eu. Cara, tá dando muita anúncio, tá lagando, né? Muita coisa. Personagens mais esquecidos dos Subsurf. Primeiro é esse aí, Nichols. Esse personagem eu acho que eu nunca vi alguém usando ele. Pra falar a verdade. Nunca vi alguém usando ele. Nichols, surfista da Grécia. Fala aí, ó. Outros personagens não. Super Hunter Fresh. Tem a nova também. Especial do fã. Guarda pacote. Mano, não dá pra pegar porque tem que contar dinheiro de verdade, né? Não dá. Esse aqui, personagem não esqueci. Outro personagem que foi esquecido, galera. Aí, ó. E até pode ser do outro principal, mas eu acho que eu não.
Eu tenho 15. Ah! Eu quero dinossauro. Consigo adicionar. Vou comprar uma roupa. Toy, só que custa muito. Outras coisas aqui. 18 no principal. Esse cara aqui, eu não quero comprar ele. Isso aí eu conheço, Frank. Eu lembro que tem um robozinho dele, né? Mas eu acho que ele ele saiu do jogo. Ah, não tem tanto dinheiro pra desbloquear ele. Mas vai ficar com uma roupa branca. Agora vai ficar com uma roupa flamejante. Olha. Peraí, quanto custa? Meu, desbloqueei primeiro. Ah tá, não desbloqueei. Ela. Ou ela. Itani. Não sei. Então é o Billy, né? Agora meus cálculos é o Spike. Spike o nome dele. Mas vai ser difícil bloquear o queridão. Melhoria. Não quero melhorias. Imagens. Eu já tenho essa e eu quero ter aqui, ó, tem uma principal, tá? O que tá acontecendo? Como é que é uma melancia? Ai, ó, Silver! Assim, peraí. Eu já tô entregando coisa. Vamos usar as outras. Ui! Vai dar. Ui! Ai. Se eu. Adoradoria. Próximo vídeo. Tem que
que um anúncio. Aqui são os nossos patrocinadores. É Amanda Aventureira. Vamos pro céu, né? Vai ser um brand. Eu vou também é bom. Não. Pula. Tá, vamos continuar agora. Nossa, que demora pra acabar isso aqui. Não, reiniciou. Não reiniciou a bodega, cara. Que mentira. Vai demorar pra voltar. Continua, não demora. Eu tô reiniciando também. Cadê Kawaii? Anos pra 12 anos. Uma graça, assim que o anúncio. Continuando, galera, assim que o anúncio foi torturante. Vazei! Não dá pra botar nessa parede. Vazei! Não deu melhoria mínima, né? Valeu. Foi. Ai, não bate mentira. Uhul. Trolei. Tchau. Vai, gordo. Como ele vai, gordo? Agora começa a fazer mais. A coisa vai passar mais rápido. Não vai muito mais rápido. Ui, sobrou. Não, todo mundo se ferrou, eu também. Vamos tá de novo. Errou. Yeah. Errou. Serei.
Novamente serei. Para tanto, como nem terei. Peraí. Zoom. Zoom. Olha a estrelinha. Pra que serve? Nunca sei. Não sei. É, mas porque eu que sou... Vou ter que aumentar o volume agora. Vou dar musiquinha. Agora não tava dando música. Essa música é muito familiar, parece. Vou ficar por conversar. Não é que não fica assim. Acabou. Não. Assim, contando assim. Nem tô olhando, galera. Agora eu tô olhando. Valeu. Ai, trolei. Não consegui, cara. Vai ter que quebrar esse recorde diário aqui, ó. Diário, esse vídeo não acaba, tem que quebrar esse recorde diário aí, galera. Conseguimos. Ganhei. Não. Ok. Errou. Eu tô com os anos agora.
não vai dar uma pausa, mas senão não vai demorar não. Galera, eu já tentei várias vezes, eu não consegui, galera. Eu já tentei, mas a gente tenta na próxima. Valeu, falou e tchau! Tchau, manda tchau, Robzinho. Tchau, galera, faz basquete.